A sala da família está diferente depois da virada de ano. Aqui, bem nessa parede, tinha uma TV. Como todo mundo faz, trabalha, quer ter coisas melhores dentro de casa, né? Nessa escada aqui, ó, os bandidos subiram. O que eles conseguiram levar lá de cima, eles levaram também. Inclusive, as joias da dona da casa. Meia-noite em ponto, os bandidos entraram nessa casa e levaram o que conseguiram. Prejuízo que pode chegar a mais de 30 mil reais. Agora imagine só, a única TV que ficou nessa casa foi essa daqui. Eles arrombaram o primeiro portão lá da frente, tiraram do trilho e essa porta aqui, olha só. Um pé mesmo, eles arrombaram e levaram o que conseguiram de dentro de casa na maior tranquilidade. Meia-noite, todo mundo na festa de fim de ano, eles aproveitaram para fazer esse vale. Inclusive, nas imagens da câmera de segurança do vizinho que filmou tudo, tem a ação completa dos bandidos. Muito tranquilos. Agora a gente vai falar com a dona da casa e saber como é que você está se sentindo, né? Como é que você ficou na hora que você assistiu o vídeo? Bom, eu ainda estou em choque, né? Porque, assim, a gente sai para viajar, né? Deixa tudo, como se diz, como a gente deixou e chega. Tá faltando TVs, né? Computador, boné do meu filho, joias, né? Então, assim, não é fácil, né? A gente fica sem chão mesmo. Como é que começou o ano para vocês? Ah, não foi, como diz, um início de ano bem difícil, né? Que como diz, a gente trabalha para ter um pouquinho mais de conforto, comprar umas coisas melhores, né? Para a gente, como diz, um conforto maior na casa e como se começa o ano sem, né? O que você gostaria que acontecesse agora? Bom, eu queria, assim, reaver as nossas coisas, né? Pelo menos as TVs, né? E, assim, que a polícia, assim, reforçasse mais aqui nas nossas ruas, né? Um reforço maior, né, da polícia, né? Para tentar conseguir as nossas coisas. É o que os moradores aqui do Parque Amazônia querem, né? Um reforço maior de policiamento, porque eles estão todos assustados. E esse bairro, segundo os moradores, tem sido alvo de muitos assaltos. Então fica aí um pedido dos moradores aqui do Parque Amazônia para que a polícia esteja mais presente aqui na região.